De tempos em tempos sai um joguinho que seu objetivo é escalar e não cair. Só que é inevitável, você cai e você odeia a sua vida. E é sobre isso que a gente vai jogar hoje. O jogo chama A Difficult Game About Climbing. Eu abri o jogo e ele já tá aqui, ó. Já é a gameplay do jogo, tá? Já é isso aqui. Isso aqui é o game. Só pra vocês entenderem um pouquinho dos comandos. O mouse controla os dois braços dele, tá? Então, ó, estou controlando os dois braços dele, ó. Como vocês podem ver. E eles têm uma distância padrão que eles ficam ali. Eu vou deixar dar espaço aqui pro mouse, né? Então, por mais que eu abra, ó. Se eu soltar, né, ele volta. Eu consigo pegar com a mão esquerda, apertando o botão esquerdo, e com a mão direita, apertando com o botão direito. Então, eu meio que vou escalando. Tem uma questão física do jogo aqui que é um pouco confusa. Esses jogos, eles têm vários elementos, né? Um desses elementos é sempre, tipo, algum elemento que vai te deixar frustrado se você cair, tá ligado? Tá, tem um esquema de ritmo também. Cara, será que ele funciona com controle, esse jogo? Porque com controle... com controle ele vai ser bem melhor. Eu não sei como que vai ser com controle. Vamos tentar. Enfim, mano. De tempos em tempos eu acabo pegando um desse aqui. Principalmente coisa do Alan. Mano, nossa, que raiva. O Alan sempre coloca esses jogos pra jogar. E aí eu vou lá e encasqueto de jogar também, tá ligado? E aí, tipo, começa a odiar a minha vida, assim. Então, é isso, tá ligado? Eu vou jogar isso aqui, mas já sabendo que eu vou passar muita raiva. Hoje a gente vai jogar aqui a nossa primeira run, né? A nossa primeira gameplay. Vamos ver como é que vai ser essa brincadeira. O controle funciona, tá bem melhor do que o mouse teclado, porque o mouse teclado tem um espaço limitado, né? Opa, tem coisa que escorrega. Opa, o limo escorrega. Ok, aprendi na hora certa que o limo escorrega. Ai, ele escorrega muito, cara. Ui. Tá, ok, tem uma madeira aqui. Não adianta meter o overcrank. Esses jogos vira e mexe, tem atalhos também e tal. Então pegar esse jogo no lançamento é sempre muito legal. Foi 30 reais, tá? Eu nem pedi quem nem nada. Já vi ali o Alan jogando e falei, mano, vou gravar. Porque eu comprei, porque também, mano, se eu passar muita raiva, eu nem vou postar esse vídeo, tá ligado? É isso, a vida tem dessas. Tô com medo porque eu não sei exatamente o que escorrega, mas tem uma mecânica. Ok, existe uma questão de saltar aí, né? Mas fica a minha dica, pô, joguem no mouse teclado, tá? Olha aí, o R1, o LB e o L1 funcionam. Deixa eu ver se outros botões funcionam. Não, pô, pode ser com L1, L2 também. É L1, R1, LB, RB. Bem melhor do que usar os gatilhos com profundidade, né? Cara, e aí você vê, você vai fazendo um movimento ali, não é... A princípio não parece difícil, cara, mas... O problema é esse, tipo, você errou, irmão. Azedou, tá ligado? Esse que é o problema desses jogos. Normalmente eles não são muito difíceis mesmo, mas é que o problema é que o erro é sempre muito cruel, né? Desses estilos... Desses jogos nessa vibe aqui, os meus favoritos sempre são... até hoje é o Jump King, cara. Jump King é maravilhoso. É totalmente diferente isso aqui, né? Porque esse aqui tem um outro estilo de física, mas o Jump King é muito bom, cara. Tá, beleza. O problema é que agora, por exemplo, eu não consigo ver, mas é claramente ali, ó, que eu preciso ir. Ah, caraca. O som do jogo é bom, pode aumentar. Aumentei bem o áudio do jogo. É quando eu falo, o áudio diminui, tá? Mas... Pega na arvorezinha. Calma. Ué. Calma. Nossa, moleque, chama. Gostoso o jogo, tá? Gostoso. Adoro essas coisas, mano. Se o feedback for legal nesse vídeo, pode ser que na live de amanhã eu faça aí. Meu Deus. Cara, mas ele é bom, cara. Porque tem uma física muito legal. O movimento do corpo do personagem é muito bom, pô. Isso aqui é um problema, hein? Porque eu não consigo confiar nessa grama aí, não. Nossa, mas eu sou bom no joguinho, tá? Longe de mim. Longe de mim! Por que você tá apontando pra baixo, dona seta? Quer dizer pra cá, né? Ai, cacete, era isso mesmo, cara. Foi muita sorte. Calma que o jogo pune. O jogo sempre pune, tá? Cara, eu preciso aprender... Porque tem algum esquema de movimento aqui...
Aqui, ó. É tipo jogar ele pro lado, tá vendo, ó? Existe uma física sempre nesses jogos, né? E, tipo, é essa física que você precisa meio que... manjar pra conseguir jogar ele, né? Vambora, chat! É isso, velho! É, normalmente esse tipo de conteúdo não combina com vídeo, tá? Esses vídeos desse estilo aqui, eles combinam com live, né? Aí você fica 4 horinhas ali, você erra e tal. mas esse aqui é só um primeiro gameplay, né? Eu não vou trazer mais, não. A não ser que, sei lá, tipo, seja dicas, alguma coisa do tipo, mas... Por que eu tô fazendo isso da minha vida? Eu não faço ideia. Tem tanto jogo bom, eu tô com Final Fantasy aqui pra jogar. Por que eu tô fazendo isso? Eu gosto de pegar o macetinho desses jogos, cara. Tipo, aquele primeiro lá, que era o cara na panela, mano. Aquele lá eu fiquei tão bom, porque, tipo, eu peguei o esquema da movimentação do boneco, sabe? Que tipo isso aqui que eu acabei de fazer, tá ligado? Tipo, sempre tem, mano, um esqueminha, tipo, da física do jogo que você tem que, tipo, saber abusar, tá ligado? Recentemente teve um que fez muito sucesso também, que era um que você ia escalando, né, com um bonequinho, caminhando e tal. Aí ele saiu do ar por algum motivo, nem lembro qual foi o motivo dele. Eu já não lembro mais ou menos como é que faz esse cara. Ai, cacete. Ô musgo chato. Quando a mão dele não encaixa no musgo, dá pra dar uma forçadinha, ó. Dá pra dar uns toquinhos no botão. Tá, dá pra ir dando tipo uns toquinhos. E aí você consegue auxiliar na firmeza, tá ligado? Isso aqui depois também entra na época dos... Depois que a galera entende mais ou menos a manha do jogo também, ele começa a ter speedrun. É bem legal você pegar agora o lançamento desse jogo, tá ligado? Pra, tipo... Tá bom. Ele é um salto que pode te irritar bastante, né? Ó. Então, esse aqui foi o salto que eu morri na última, né? Eu acho que não adianta eu ir pra baixo aqui, ó. Não tenho... Eu creio que eu não tenho... ângulo pra pegar... Filho da mãe! Tá bom. É isso. Eu creio que... Mano, definimos uma meta. É aquele salto a meta do vídeo de hoje, tá? Se eu pegar... Opa. Ó, e aí tem que... Você vai pegando uma hora física do game e tal, né? Por exemplo, ó. Tem aquela roda ali. Aquela roda ali não é à toa, tá ligado? Daqui a pouco tempo a galera vai aprender a manipular isso aqui pra, tipo, pra dar um boost de velocidade, tá ligado? E esse dia não é hoje, e esse alguém não sou eu. Eu tenho certeza que alguém vai descolar como é que faz isso aí, tá ligado? Não adianta... Não, também é outra coisa, não adianta ter pressa nesses jogos, mano. Isso aqui é um teste de paciência, tá ligado? Quanto mais paciente você for, mais chance você tem de acertar. O problema também é quando a gente é muito cauteloso nesse jogo, nesse estilo de jogo, a gente acaba se frustrando mais quando a gente erra, sabe? Ah, definitivamente eu dou a dica, hein, mano, num jogo... Bom, não sei, a galera do mouse e teclado chega nesses jogos também, eles brilham tanto, né, mano? Porque o mouse permite a gente fazer uns movimentos mais malucos, né? Nossa senhora, a plantinha me salvou, mano, peguei no cabinho da planta. Ah, esse jogo tem uma conquista, pelo que eu vi, ou duas, eu não sei qual que é a segunda, mas uma delas é, tipo, terminar, tá ligado? É uma conquista terminar o game. Tá vendo, ó, ele consegue dar uma... Se a gente pegar a manha desses movimentos... O salto, na verdade, agora é o movimento que eu mais tinha que aprender, tá ligado? Ó, porque existe um processo dele, né? Tipo, dele, ó, tô com um braço e ele esticar o outro braço. Tá vendo? Existe uma lógica de movimento que a gente consegue...
entender. Só que algumas horas ele dá tipo um pulo. Eu não tô entendendo que movimento que eu tô fazendo, que ele dá tipo um saltão, saca? Tem hora que, tipo, ó, eu tô subindo de boa e aí ele meio que, tipo, dá um boost pra cima. Eu não sei o que que tá acontecendo que ele, tipo, ele faz um altão desse, assim. Ô, cacete. Cara, mas o jogo é legal, tá? Eu estou achando muito legal, mano. Sou um pulador, filhão. Metade já fechou o vídeo já. Metade, 80% do público já foi embora já. Se você tá aí, pode colocar nos comentários. Patife, eu sou um guerreiro, assim como você. É, mano. Vambora, chat. Eu gosto bastante. Eu acho que vai ser, eu vou ficar mais frustrado quando eu estiver, tipo, muito em cima, saca? Tipo, quando eu meio que aprender o bagulho e aí, tipo, porque na verdade aqui é meio que tô indo na sorte, né? Eu não tô, tipo... Caraca, mano. Pior que eu quero acelerar, porque eu quero... Eu quero acelerar porque eu quero aprender o esquema dele, tá ligado? Ó, tipo, ele tem um tipo de movimento que ele dá, tipo, um impulso, saca? E eu não tô entendendo esse impulso. Eu não tô entendendo quando que meu controle... Quando que o meu comando faz ele ficar torto, porque tem uma hora que ele fica meio que, tipo, torto. Parece que a perna dele vai pra direção errada. Mas tem uma hora que ele meio que segue a física. Ah, qual foi, velho? Só porque ele deu um mortal com o braço preso. Cara, minha mão tá cansando, mano. Então, tem hora que ele faz um... Beleza. Posiciona aqui direitinho, solta essa mão, posiciona aqui, ó, devagarzinho agora, hein, a gameplay estrategista agora. Caralho. Pera, que não alcança, tá ligado? É dar um pouco de aflição, tipo assim, caraca, na da outra eu alcancei, por que agora não tá alcançando, sabe? Tá bom. Desculpa. Oi? tô gravando. É por isso que eu falei, desculpa, chat. Ele falou comigo que ela não sabia que eu tava gravando. É que eu tava concentrado, eu tava em silêncio. Aí você não me ouviu falando. Segura, calma. Tá vendo? Tem uma hora que ele faz um e ele se joga, tá ligado? Tá, beleza, calma. Beleza. Tá, dá pra entender que, tipo, talvez com um pouquinho de paciência eu consiga entender melhor a física do game. Vamos lá, é agora, hein, chat. Se não for agora, acabou o vídeo. Vocês estão vendo aí pela duração se foi ou se não foi. Mas é o seguinte, ó, dá pra entender que tem uma questão. Ó, ir pra direita, pra esquerda, pra direita, pra esquerda, certo? Então, eu vou descer um pouquinho. Posicionar minha mão aqui e vamos ver se ele, por acaso, tem alguma chance de chegar ali, tá ligado? Ó, não chega. Não chega, irmão! Que isso, cara? Que salto difícil do cacete! Eu vou ter que aprender a pular, pô. Eu vou ter que aprender a pular. Pior que eu não... Mano, deu pra entender, né? 15 minutos no mesmo trecho do jogo. Tem gente que deve estar arrancando os cabelos em casa. Bom, a maioria deve ter saído desse vídeo. De novo, você chegou até aqui, você é um guerreiro. Mas eu vou continuar jogando. Eu acho que, na verdade, eu vou jogar mais em live. Eu acho que eu não vou jogar mais aqui hoje, não. Amanhã eu vou fazer live desse jogo aqui. A gente dá umas risadinhas pra gente fazer uma brincadeira aí. Quem sabe uma apostinha, sei lá. Cada queda a gente faz alguma coisa.
Pera, eu quero virar o Homem-Aranha nisso aqui, irmão. Ritmo. É ritmo, pô. Escalada é ritmo. E esse salto, hein? Pode me chamar de Patife Parker, irmão. Vamos lá, ó, com calma. Peguei nessa ponte. Esse aqui é um dos lugares já mais difíceis do game, logo de começo, tá ligado? Porque ele meio que não alcança, mano. E mesmo das pedras fixas, a mão dele escorrega, saca? Nossa, velho. Ui. Eita, nós. Vamos lá. Cara, é muito legal que a mãozinha dele encaixa muito bem, né, mano? Tem trecho da primeira vez é bem fácil, tem uns que é bem difícil, mano. Cara, pior que eu não peguei ainda a manha do salto, tá ligado? Mas definitivamente, tipo, é impossível, tipo, saltar lateralmente, saca? Então, tipo, eu tenho que vir... Provavelmente esse aqui é o ponto do salto. Não é possível! A gente vai finalizar por aqui antes que eu me irrite. Em live a gente se vê. Obrigado você que assistiu, espero que tenham gostado da experiência. O jogo tá 30 conto na Steam. Não compra não, não vale. Vale, porque é legal. Mas não vale porque dá raiva. Mas vale. Mas não vale, realmente se fala. Beijo, é nóis, tamo junto, até a próxima. Valeu e...